craque dentro dos gramados, polêmico fora deles. Neymar, um dos maiores jogadores de futebol da atualidade. Quanto ganha? Qual o valor da sua fortuna atual? Como começou sua carreira? Quais as polêmicas? Conheça uma parte da trajetória do Neymar no futebol. Neymar da Silva Santos Júnior, mais conhecido como Neymar Júnior, nascido 5 de fevereiro em Mogi das Cruzes, São Paulo, em 1992, considerado um dos maiores jogadores da história. Ainda muito jovem, mudou-se para São Vicente e em seguida para Santos. Em 2003, aos 11 anos de idade, chegou às categorias de base do Santos, de onde não saiu mais até se tornar um profissional. Seu pai, Neymar da Silva Santos, e sua mãe, Nadine Santos. Com 11 anos de idade, já chamava a atenção dos especialistas de futebol. Nessa época, jogava na equipe de futebol de salão da Portuguesa Santista. Neymar, sempre um moleque rápido. Roberto Antônio dos Santos, o Betinho, assistiu um jogo na praia e viu um garoto franzinho correr de um lado para o outro sem parar. Betinho descobriu Neymar, então com 9 anos. Na primeira vez que o moleque pegou na bola diante do técnico, na quadra de Tumiaru, clube de São Vicente, ele percebeu que havia descoberto uma joia rara. E de novo? Mas como assim de novo? O raio caiu duas vezes no mesmo lugar. Mas Júnior, eu não estou entendendo. Como assim de novo o raio caiu duas vezes no mesmo lugar? É que Betinho, esse que descobriu Neymar, foi o mesmo olheiro que descobriu um certo Robinho, também do Santos, da Seleção Brasileira, Real Madrid e vários outros grandes clubes. Quando Neymar ainda não ganhava o suficiente para sustentar a família, ele, o pai, a mãe e a irmã moravam em um cômodo na casa da avó, na periferia de São Vicente. Com o passar do tempo e com o dinheiro, e já prevendo um sucesso do filho, a família comprou seu primeiro imóvel, um apartamento ao lado da Vila Belmiro, aos 11 anos de idade. E desde muito novo passou a ser tratado como uma joia por seus diversos treinadores. Ainda na adolescência, já possuía grande atenção da mídia de maneira geral. Aos 14 anos, viajou para a Espanha visando uma espécie de estágio lá no Real Madrid. Na época, o Real Madrid tinha um elenco fantástico, grandes craques como Ronaldo, Zidane, David Beckham, Roberto Carlos e vários outros. Lógico que o jogador foi aprovado nos testes da equipe espanhola e chegou a ser registrado na Federação Madrilenha de Futebol. Notando o interesse do Real no ainda adolescente Neymar e sobre o risco de perder seu futuro craque, a diretoria do Santos pagou R$1 milhão ao jogador para que ele permanecesse nas categorias de base do clube e se tornasse profissional no Santos. A diretoria do Real Madrid achou que não valia a pena desembolsar esse dinheiro por um atleta de 14 anos. À medida que o adolescente crescia, o nível de vida da família melhorava. Aos 15 anos, Neymar ganhava R$10 mil por mês. Aos 16, R$25 mil. Aos 17, quando virou titular do time principal do Santos, vieram os primeiros patrocínios. Jogador polêmico. Namorou uma menor de 17 anos com quem tem um filho com o nome Davi Luca. Em 2003, Neymar foi contratado pelo Santos Futebol Clube para fazer parte das divisões de base do time de futebol. Em 2009, fez sua estreia no time profissional, na partida contra o Oeste, no estádio Pacaembu, pelo Campeonato Paulista. Foi considerado o jogador revelação quando o Santos conquistou o vice-campeonato. Em 2010, o Santos tinha um grande time e, ao lado de Paulo Henrique Ganso, formou uma grande dupla. Foi destaque novamente desta vez, pois o seu time se sagrou campeão naquele Paulistão. No mesmo ano, foi campeão pela Copa do Brasil, torneio no qual foi artilheiro com 11 gols. Mesmo com pouca idade, Neymar, ainda começando no futebol profissional, a mídia e os torcedores brasileiros já queriam o craque fazendo parte da seleção brasileira na Copa do Mundo da África em 2010. Porém, o técnico da seleção brasileira na época, Dunga, não quis levar o atleta. Ainda em 2010, com a troca de técnico da seleção brasileira, sendo o sucessor de Dunga, o técnico Mano Menezes, convocou Neymar pela primeira vez para jogar na seleção principal do Brasil. Em 2011, foi campeão da Taça Libertadores e na final contra o Peñarol, tendo feito um dos gols na vitória de 2-1. Lógico que os grandes clubes estavam de olho no craque brasileiro. Em 2013, o Santos aceitou vender o jogador. Vários clubes estavam interessados. Barcelona e Real Madrid eram os favoritos, porém Neymar decidiu ir para o Barcelona. Neymar foi contratado pelo Barcelona. Oficialmente, o Peixe recebeu R$ 74,8 milhões, um valor considerado baixo na época.
Mas, meses depois, o clube catalão admitiu que pagou 364 milhões de reais pelo Neymar e alegou que o dinheiro dessa diferença foi para a empresa N&N da família do atacante. Esse fato virou processo do Santos contra o Barcelona. O Barcelona saiu vencedor e o Santos continuou afirmando que se sentiu lesado nessa negociação. Em sua apresentação oficial, no dia 3 de junho de 2013, o jogador foi recepcionado no Camp Nou por 56 mil torcedores e quebrou o recorde de Ibrahimovic, que em 2009 levou cerca de 50 mil pessoas ao estádio. Na sua segunda partida pelo Barcelona, enfrentou seu ex-clube, o Santos. O Barcelona venceu por 8-0. Fez seu primeiro gol com a camisa do Barcelona em um empate de 1-1 contra o Atlético de Madrid no estádio Vicente Calderón, no jogo de ida da Supercopa da Espanha. Na partida contra o maior rival do clube catalão, o Real Madrid, Neymar se destacou muito bem, deixando o seu gol e uma assistência na vitória por 2-1 no Camp Nou, em uma partida válida pela La Liga. Neymar marcou seu primeiro hat-trick pela equipe catalã numa goleada por 6-1 contra o Celtic, em uma partida válida pela fase de grupos da Liga dos Campeões da UEFA. Neymar passou 4 anos no Barcelona, realizou 186 jogos oficiais, fez 105 gols e ganhou 8 títulos. Os principais títulos do Neymar com a camisa do Barcelona foram 2 campeonatos espanhol, 3 Copa do Rei, 2 títulos da Supercopa da Espanha, 1 Champions League e 1 Mundial de Clubes. No Barcelona, formou o trio MSN, Neymar, Messi e Suárez. Permaneceu no Barcelona até julho de 2017. No dia 2 de agosto de 2017, o Barcelona anunciou a saída de Neymar do clube. Sua transferência do Barcelona para o PSG se deu com o pagamento da cláusula rescisória de 222 milhões de euros, ou seja, com valor convertido para o real de 1 bilhão e 200 milhões de reais, sendo a maior transação da história do futebol até os dias de hoje. Neymar foi apresentado aos torcedores do PSG no dia 4 de agosto de 2017, no estádio do PSG, em Paris. Ao contrário do Barcelona, Neymar não conseguiu liderar o time de Paris a títulos internacionais. Troféu mesmo, só dentro do país. A busca pela Champions League continua. Neymar ainda provoca desconfianças de torcedores, tanto do Paris Saint-Germain quanto da seleção brasileira. Mas fora de campo, ele vem crescendo uma série de outras atividades que o deixa sempre nos holofotes e cada vez mais rico. O jogador de 30 anos é uma das figuras mais requisitadas no mercado de publicidade e entretenimento global. Desenvolve projetos pessoais e chega valorizado à Copa do Catar. Neymar se transformou numa máquina de fazer dinheiro. Posicionado hoje como o quarto atleta mais bem pago do mundo, segundo a Forbes, o camisa 10 do PSG tem patrimônio estimado e não confirmado de 1 bilhão. De acordo com a própria revista. O salário mensal do atacante brasileiro Neymar no Paris Saint-Germain impressiona. Gira em torno de 18 milhões de reais por mês. Quem me dera. O jogador ganha por mês mais do que toda a folha salarial do Flamengo, Palmeiras e Atlético Mineiro, os três mais caros do futebol brasileiro no momento. Na seleção brasileira, como já falei, Neymar foi convocado pelo técnico Mano Menezes para a equipe da seleção brasileira pela primeira vez no dia 26 de julho de 2010. O jogador tinha apenas 18 anos. Seu primeiro jogo foi em um amistoso contra os Estados Unidos, em Nova Jersey. No jogo, Neymar marcou um gol de cabeça. Foi campeão na Copa das Confederações em 2013, aqui no Brasil. Também aqui no Brasil, na Copa de 2014, Neymar foi convocado para sua primeira Copa do Mundo. Mas no jogo das quartas de finais contra a Colômbia, Neymar foi atingido pelo jogador Zúñiga, com uma joelhada nas costas, sofreu uma fratura em uma vértebra lombar e ficou fora da Copa. Um fato triste para Neymar, e isso abalou a seleção brasileira. Neymar, com a camisa da seleção brasileira, é um dos maiores artilheiros do Brasil, ficando apenas atrás do Pelé, estando à frente de nomes como Ronaldo Fenômeno, Zico e Romário. Os números realmente impressionam. Pela seleção olímpica, o Maracanã viu Neymar marcar o gol mais rápido da história das Olimpíadas e um dos mais rápidos do estádio, com 14 segundos de jogo, em uma semifinal contra a seleção de Honduras. Neymar ajudou o Brasil a ganhar o inédito ouro olímpico, no
no Rio 2016. E as polêmicas do craque não foram poucas ao longo da carreira. Vamos relembrar algumas? Em uma vitória sobre o Atlético Goianiense por 4-2 pelo Brasileirão de 2010, Neymar foi impedido de cobrar um pênalti por Dorival Júnior e discutiu com o treinador e com o capitão Edu Dracena. O caso levou à demissão do treinador. O técnico do Atlético Goianiense, na época, o experiente René Simões, comentou a revolta de Neymar dizendo que estavam criando um monstro, se referindo ao Neymar. Em sua primeira temporada na Europa, Neymar foi criticado por cair demais ao tentar cavar várias faltas. O atacante ganhou o apelido de piscineiro da torcida e da imprensa europeia. Durante uma partida da Copa América em 2015, contra a Colômbia, Neymar iniciou uma confusão generalizada. O brasileiro desferiu uma cabeçada no zagueiro Murilo durante uma discussão e foi expulso. Depois do jogo, o atacante reclamou de perseguição da arbitragem. As polêmicas de Neymar não se limitam às quatro linhas. O atacante e seu pai foram acusados de sonegação pelo fisco da Espanha e passaram por diversos julgamentos para a resolução do caso. A primeira polêmica de Neymar no Paris Saint-Germain foi em janeiro de 2018. Na ocasião, Neymar ignorou os pedidos da torcida por Cavani, cobrou o pênalti e marcou seu quarto gol na vitória por 8-0 naquele jogo. Mesmo assim, o brasileiro foi vaiado, já que Cavani, se marcasse o gol, ele ultrapassaria Ibrahimovic como o maior artilheiro da história do clube. Apesar das polêmicas, do que as pessoas pensam ou falam sobre o jogador, é realidade que os números dele o coloca na lista dos melhores jogadores de todos os tempos. Ele fez suas escolhas. Poderia ter ficado no Barcelona, talvez, mas pensou no dinheiro? Ou não? Pensou em ser o protagonista lá no PSG? Ou não? Não sabemos de fato o que passou ou passa pela cabeça dele. Mas como brasileiros, temos que torcer e acreditar que ele irá conquistar e fazer o melhor pela seleção brasileira e continuaremos na torcida por muitos e muitos títulos pelo Brasil. Mas quero saber a sua opinião. Neymar é só marketing ou realmente é um grande jogador? Ele está no mesmo nível de Romário e Ronaldo ou nem chega perto deles? Deixe aqui embaixo sua opinião. Valeu, galera, e aquele abraço!